de vlog no Japão! Oi, gente, eu sou a Camila Loures e esse é o meu, o seu, o nosso canal! O vídeo de hoje é uma hora de vlog no Japão, que eu sei que vocês amam demais. Num país aí, ó, novo, né, que eu nunca fui. Se você já foi, você vai lembrar de bastante coisa aqui que a gente vai viver juntos aqui. Se você nunca foi e tem vontade, você já vai pegando as dicas aqui, entendeu? Anotando aí pra quando você vir, você fizer check também. E se você não tem vontade de vir, assista pra poder acompanhar a viagem comigo. Você sabe que eu filmo tudo detalhadinho pra vocês se sentirem dentro da viagem, né? Então já vai deixando o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, passa a maratona Camila Loures. Temos vídeo todos os dias, 7 horas, sábado, domingo, meio-dia e X, terça e sexta. Esse uma hora de vlog, ele vai ser vários dias juntos, porque a gente vai turistar em vários dias. Sim, vou mostrar pra vocês as comprinhas da KT. Que essa comprou muito. Você comprou quanto, amiga? Eu nem sei, eu saí pegando um band-aid de cada da Hello Kitty, gente. Tá aqui, amiga. Gente, eu vou mostrar pra vocês as coisas dela. Olha, ela comprou esse adesivo de espinha. Ela comprou essa caneta também de espinha, que seca a espinha. Você gostou, amiga? Amiga, muito. Já usei. Já até abri. Ó. Oh. Empresa de pele com esses produtos ontem. Máscara, tudo. Ela comprou isso daqui, ó, que é... que é isso, amiga? Faixinha. Faixinha só pra usar, faixinha. Tipo. Isso aqui, que também... não sei o que, que é, make pro nariz? Primer pro nariz? Primer pra cara, pra segurar a mão. Ah, pra tudo. Band-aid da Hello Kitty. Máscaras, tem 80, 30 máscaras aqui, ó. A máscara é boa, amiga? Amiga, muito. Fiz na madrugada. Isso aqui, ó, aqueles negocinhos de tirar espinha e tal. Eu amo esses ferrinhos, se eu tivesse visto, eu tinha comprado também. Aí tem mais adesivo de espinha, que ela não para. Você tem espinha, amiga? Ah, tem esse paninho aqui de secar a oleosidade da make. Os lip balms da Hello Kitty. A família da Hello Kitty. Gente, eu amei isso aqui. Sério, você arrasou muito. Mais um batom da Hello Kitty. Tá vendo? No final das contas, não é só eu que amo a Hello Kitty. No final das contas, não foi só eu. O que é isso, amiga? On the Road Forever. Ah, cueca. Agora que eu vi. Mais faixinha da Nike. Máscara de boca. Isso aqui é o que, amiga? Sei não. Eu sabia que tinha um na prateleira. Eu peguei. Gente, ela comprou porque você tinha eu falei, deve ser bom. Eu te amo, velho. Chaveirinho da Hello Kitty, olha que fofinho. Aí, isso aqui que é hidratante. Que é o que, amiga? Creme de cabelo? Vai ter que usar também, amiga. Ah. Pra ficar junto comigo, porque assim, é então fechou. Tá? Arrasou nas comprinhas. Quero pentear a Ana, esse penteado de Puka. Eu tô me sentindo a própria Puka. Amiga, eu amei. Eu Pã, também. Você malhou, amiga? Como? Eu tô desesperada, amiga. Sua perna tá inchada ainda? Não. Ah, tá. Você tá desesperada por quê? Porque você acordou agora? Não, amiga. Porque eu tô com fome, não tenho roupa, eu não consegui me maquiar ainda. Eu tô ficando maluca, meu cabelo, ó, como tá. Amiga... Gente, hoje nossa sétima integrante chega. Ela já chegou no aeroporto, daqui a pouco ela tá aqui, entendeu? Você já deve estar sabendo quem é, né? Porque esse vídeo vai sair sábado e hoje é terça. Hoje é terça? Hoje é quarta, sei lá. Então, já vou falar. É a Fly, gente. É a Fly. Já ela está aqui com a gente. Hoje é terça, gente. E olha quem tá aqui. Galizinha! Amiga, você tá linda. Cuidado, porque esse fogo é rápido. Eita, só. Eita, menina. Cadê o... Gente, a Gabi... A Fly chegou, né? A Fly chegou, meu povo. Daqui a pouco ela tá aqui. A Gabi hoje separou quantos lugares pra gente ir, amiga? Hoje a gente vai em vários pontos turísticos, não é isso? Amigo, a gente vai em dois templos incríveis e a gente vai no bairro do anime. Que foda! Muito japonês de vários jeitos, assim, fantasiados. Caraca, que legal! O povo vai surtar. Que foda! Então pronto, gente. A gente tá acabando de arrumar, então, pra gente sair. E é isso. Vocês vão com a gente, tá bom? Mas deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei no mercado. Comprei pão de forma. Olha, a gente comprou croissant. Compramos presuntinhos. Cream cheese. Cream cheese, queijo. Isso aqui eu já tinha comprado no dia anterior. Uhum. Aí compramos mais água, Coca-Cola, banana, ovo. Esse tá tipo de café. Mas eu preciso muito, muito, muito de passar no Starbucks. Porque esse tipo de café aí não me agrada. A gente muito. Vai, amor. Agora, inclusive, viu? Amo, amo. Olha isso que a KT comprou ontem, gente. Já vamos experimentar as coisinhas? É um chips daqui, um Doritos. Ô, gente, eu era do fotógrafo. Não sei. Achei sem gosto. Esse aqui de churrasco deve ser bom, esse aí. Ela comprou um café... E olha, guacamole. Vamos provar esse aqui também, ó. Que é tipo um Doritos. Mas disso aqui, que eu não entendi o que que é. Tem um gosto de azeite. Isso aqui é azeite? Não,
Tem um gosto de azeite. Ó, gostei mais desse. De churrasco, muito bom. A gente queria ter comprado chocolate lá no mercado, gente, mas a gente não achou. Era um mercado meio... não mercado grande, grande, sabe? Aí hoje a gente deve ir numa 7-Eleven e lá deve ter chocolate. Aí eu compro e experimento com vocês. Fechou? Gostei desse churrasco mesmo, tá? Gente, Gabi falou que a gente tem que sair exatamente em 10 minutos, tá? Estamos prontas, gente. Eu sumi porque eu fui arrumar e a gente atrasou. Eu já sabia que a gente ia atrasar, né? Mas deixa eu mostrar os lookinhos delas. O meu de gravata. Eu amei. Mostra seu lookinho. Gente, tá linda. Eu não consigo me mexer, mas falaram que tá. Olha o look dela. E o look dela. A Pan, ela ficou fazendo algumas publis em casa. E aí ela vai vir encontrar com a gente depois. Agora estamos indo em um templo. Em um templo, é, como que chama? Amiga, chama Sensoji. Aqui no Japão eles são shintoístas. É um pouco próximo do budismo e eles acreditam no espírito. Então eles acreditam nesse lugar do corpo, mente, espírito. E aqui nos templos é um lugar onde você limpa o seu espírito. Uhum. Aqui, gente, é um lugar típico da, tipo assim, típico daqui, né, amiga? Que o pessoal vai com kimono e tudo, né? Uhum. Só que a gente não se organizou pra pegar um kimono. Olha só que legal. Então a gente tá com essas, com esses lookzinhos. Vocês querem kimono, amiga? Acho que não é difícil a gente conseguir, não. Uai. Eu vi ali 2.000 índios. Ah, amiga, não sei. Vamos entrar lá e ver a vibe. É. Se a gente achar que precisa que pra tirar tá foto. Mas eu acho que tá ótimo. Ó, nosso lookinho, ó. E aí, logo hoje, gente, que eu vim assim, sem casaco nenhum, tá chovendo. Tipo, não tá um calor de matar, tá, mas... quentinho. Mas tá uma chuvinha. Eu devia ter trazido um casaquinho, mas tá bom. Estamos com o guarda-chuva. Que gracinha, velho. É lógico, é de mentira, né, amiga? Eu tô sendo de mentira. Não, né? Eu vou te bater, Caterine. Cara, isso aqui tá muito japonês. Meu Deus, isso é uma sorveteria. Olha aqui, que legal. Que bonitinho. Hoje nós vamos em dois templos, é, num bairro de anime, é, e numa torre alta. Gente, que é isso? Olha aqui, um monte de loja. Cara, aqui tá aparecendo a 25 de março. Olha aqui um monte de lojinha. Aqui eu vou achar mais brindezinho pra eu levar pra minha família e pros meus amigos, gente. Vou levar um presente pro Moki daqui. Falta da minha mãe também. E do PH. Olha aqui, mais coisinhas da Hello Kitty. Esse tá feio. Ai, ela de japonesa. Gente, a Hello Kitty de japonesa. Aqui eu acho que eu vou achar o gatinho também, pro meu pai. Achei, achei, achei. Ai, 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 ai. Ele aqui. Eita, bebês. Achei um gato gigante! Olha lá! Deixa eu falar pras meninas. Amigas! Aqui nessa 25 de março tem os gatinhos que a gente queria. Ah, e tem ele gigante, médio, pequeno. Barato, caramba, tem certeza. Tudo! Uhum, certeza que é barato. Amigas, olha essas crianças voltando da escola que não tá. Ai, falando. Que bonitinho. Ah, não. Amiga, não, ah, não. Ah, não. Gente, eu já queria comprar. A Gabi falou, vamos indo pro templo. Na volta a gente compra. Ela tá que nem mãe. Se na volta a gente não comprar... Ó, se na volta não comprar, culpa dela. Gente, eu acho que eu vou comprar esse aqui, olha. Não tá bonito? Tá 1.650. Olha isso, que bonito também. E aí, vocês vão comprar ou não vai? Então, eu amei muito, mas tem aquele que eu mandei fazer. Você mandou fazer? É, a gente mandou fazer um. A gente vai comprar dois? Mas, é. Entendeu? É só isso. É porque, galera, tem uma outra cidade que a gente vai que a Gabi pegou e encomendou com a mulher. Alguns. Entendeu? Ela irmã, tá lindo. Dele, os dali. 1.650. Né? Só que é que tá. Pra comprar? O que você... É. Aham. Mentira. Aqui, amiga. É? 1.650, olha aqui. É, ó. Tem vários. Ô, gente, será que não compra? Então, mas o que você encomendou com a mulher lá é amanhã, na outra cidade, não é? Usa amanhã. É amanhã já? Ah, não. A mulher que a gente encomendou, ela pode entregar em Tóquio, mas eu preciso a gente usar em Kyoto. Entendeu? É pra Kyoto. Acho que a gente tá gostando. É Kyoto. Mas então, acho que eu vou deixar. Porque a gente vai usar dois negócios? O que você acha? Eu também vou. Cara, as nossas roupas estão muito especial lindas. Pra gente. É. Eu só acho que o... Eu acho mais especial. Desisti, gente. Desisti, porque amanhã já vai ter um que a gente vai usar. E na outra cidade também. Enfim, tá bom. Meu lookinho tá ótimo. Eu tenho que levar presente pro Luiz, pro Jean, pra Glenda, pra Ayla. Ó, pro Luiz é fácil, Pokémon. Agora pro resto, o que eu vou levar pro restante? Vou levar uma coisinha daqui, ó. Pra Gleide e pra Ayla, eu vou levar um leque. É isso, gente. Vou olhar aqui, vou olhar. Gente, olha o brinquinho disso aqui. Como é que chama isso aqui, gente? Origami, né? Origami. Oh, my God. Olha isso daqui de colocar o cabelo igual o da... O cabelo que tá, Ana. Como que eu... Qual que eu compro? Amiga, eu acho que você compra o vermelho pra destacar. Porque você já tá de neutro. Preto, branco e cinza. Origami. Eu acho que é um de cada lado, não é? Que usa.
Eu acho. Olha as pituquinhas de cabelo. Aqui, olha, amiga. Tem aqui já o kitzinho. Aqui, ó. Ah, não, não tem não. É só um que vem. Se eu fosse assim, eu comprava dois pra enfiar um em cada lado. Olha que lindo esses legs. Meu Deus. São os mais bonitos que a gente já viu. Caramba, foram. Tá muito bonitinha, amiga. Tá muito lindo. Amiga, porque tá muito japonesinha. Amiga, eu amei. Cadê minha puta? Cadê minha puta? Mais linda. Você falou puta agora, amiga. Você falou puta. Vamos entrar pra conhecer. Galera tirando foto. Por aqui já. Amiga, a gente. Você sabe explicar sobre? Ou o Gerson vai chegar pra poder explicar nós? Explicar o quê? O tempo? Sobre, tipo, o que é isso aqui? O que as pessoas faziam aqui? E aqui também. Que é o Sensodi, no caso, né? Mas, tipo, isso aqui me lembra do filme O Povo que Luta. Gabi. Yeah, I'm Gabi. I found it. Well, I remember you. Yeah. We met with Lessa. My God, Lessa. Wow. Yeah. Amazing. Such a bem-vindo. He is like a big fan in Brazil. Yeah. Hello. Good to see you again. Yes. She's recording. Rei da capoeira. Wow. Baile de top, gente. Ele ama o Brasil? Amiga, ele é fã da gente, ele mora no Japão. Ele é japonês, ele aprendeu a falar inglês. Ele encontrou com a Leste, ele surtou. Que legal! Ele sabia as músicas dela. Que massa! É. Gente, ele vai fazer a capoeira. Porque aqui, ó, ele falou, ó, rei da capoeira, rap. Então vai. Ok. Vou mostrar um pedacinho. Tá bom? Vamos ver. Meu Deus. Vamos ver. Aqui não dá. Ó. Eita! Gente, olha, ele tá fazendo aqueles biscoitos. Não sei exatamente o que é, na verdade, mas... É alguma coisa típica daqui, provavelmente. Gente, decidi não entrar no templo. As meninas foram lá. Eu decidi não entrar. Eu decidi vir comprar. E é isso. E aí eu tô aqui... Vou comer, né? Um moranguinho de espeto que eu vi muita gente aqui comendo. Acho que é típico daqui. Na verdade é, né, Gerson? É típico daqui. E aí eu vou comprar pra gente provar. Mas diz o Gerson que é tipo uma maçã da amor, só que com morango. Deve ser uma delícia, né? Deve ser uma delícia. Olha que bonitinho, gente. Vou provar. Vamos provar? Gente, é igual maçã da amor mesmo, ó. Que delícia! Amei! Muito bom. Tô chocado o quanto que é gostoso, viu? Aquele espetinho foi 500 ienes. Isso é como se fosse 15 reais, se eu não me engano. Agora eu vim aqui comprar os presentinhos, enquanto as meninas estão lá. Que elas estão lá fazendo várias coisas. Porque lá no templo, não é só ver o templo, tem umas coisinhas também. Tipo, tem uma parada aqui japonesa que você enfia a moeda, parece, dentro de uma lata. E aí você faz um pedido, e aí você tem que balançar a lata não sei quantas vezes. Eu não entendi muito bem, eu só vi o povo balançando a lata lá. Aí um povo perto de uma fumaça também e tal. Tipo, deve ser alguma coisa assim, sabe? Tipo, típica daqui. Mas como eu não entendo, aí eu não fiz. Eu acho que as meninas estão fazendo, não sei. Eu vim comprar, gente, porque eu não comprei nada ontem. Então hoje eu vou comprar. Gente, a Gi comprou... Esse sorvete de mate. E o seu é de quê? Uva, acabou. O seu é de uva? O de uva deve ser bom, mas isso aqui deve ser suspeito. Mano, é uva? Eu acho que é, amiga, uva. Nossa, gente, suspeito esse de chá, viu? Eu achei sus. Chegamos agora num segundo templo, gente, que é o Templo dos Gatinhos da Prosperidade, que é esse gatinho aqui, ó. Olha o tanto de gatinho que tem nesse lugar, gente. Porque parece... Eu acho, tá? Eu acho. Isso aqui eu acho. Ainda não tenho certeza. Porque eu tô vendo uns nomes no povo, nos gatos. Então eu acho que você pode comprar o gato, colocar seu nome e colocar aqui, exposto, entendeu? Tipo, meio que... Sei lá. Olha o tanto, gente, gato. É muito gato, cara. Tem de vários tamanhos. Olha o mini. Olha isso. Ah, não. Olha, gente. Tia bonitinho. Tá vendo? Só que esses são brancos. O gato que eu conheço, dourado. Olha aqui, tem a família toda. Não, mentira. Minto. Eu já vi... O dourado é o mais tradicional que o povo tem, né? Mas tem, já vi preto, branco, já vi de outras cores. Cadê minha galera? Gente, esse templo aqui é uma vibe mais natureza. Esse templo aqui é uma vibe mais natureza, não é? Pra você se conectar com você. Sabe como chama isso, amiga? A gente pode ver pagoda. Que isso?
tá escrito pagode no Google. Parece pagode, né? É tipo um lugar, um tipo de arquitetura japonesa. Mas você parou pra pensar que pagode é pra Deus? God. Boa, Camila! God inglês. Piadocas! Eu achei que fosse. Ai, vocês estavam sério, não. Mas é um estilo de arquitetura pra quando eles eram atacados pela Coreia do Norte e tal, eles viam se os mísseis estavam vindo ou não. Entendi, lá de cima. Gente, isso é muito filme, né? É. Caramba, que o povo vai sair, os samurais vai sair, já vai tirar a espada aqui, ó. Tá, tá, tiri, tiri. E assim vai. Quer ver? Vou te mostrar como eu sou samurai. Deixa eu ver. Cadê? Que ela! A saia não deu, não deixou. Cinco elementos budistas. Ah, vai pra cima da calcinha. Deixa pra lá, gente. A samurai que exige de mim não quis sair hoje. Vocês não têm noção da fome que eu tô, não, gente. São 1:30 PM. A gente está aqui no segundo templo que a gente vai hoje. Depois aqui é pro bairro do anime. Só que aí lá que a gente vai comer. E aí, eu tô falando com as meninas. Tira foto rápida aí, gente. Pelo amor de Deus. Eu tô na fome mix, viu? Arigato! Arigato, obrigada? Ele é muito fofo. Arigato! Será que arigato é obrigado? É, amiga, arigato, mas tem que falar assim, tipo, acho que é domo arigato gozaimasu. Nossa, do arigato gozaimasu. Olha, chegou nosso amigo Gerson. Vambora, vamos almoçar. Senhorzinho, né? Gente, ele é muito... Ele correu. Ele me lembrou o senhorzinho do Route 6. Gente, o que eu juro pra vocês, a Ana virou e falou assim, eu falei com ele, toilette, toilette. Aí ele pegou e fez assim, ó, toilette, toilette. Mano, foi, que foi. Foda, que foda. Ele não, e outra, ele saiu correndo, nem a gente sai correndo desse jeito, não tá nem se pique ainda. Gente, o senhorzinho foi lá mostrar onde que é o banheiro. Tô chocada. Incrível. Ele foi incrível. Gente, estamos fazendo fotinhas. Esse aqui é o templo que a gente veio agora, mas eu fiz fotinha lá naquele... Eu não sei se eu mostrei pra vocês aqui ou se eu só mostrei pro story, você acredita? Eu vou lá mostrar pra vocês. Mas ó, esse é nosso fotógrafo que veio aqui. Como é que você chama? Tudo bem? Rodolfo. Rodolfo, prazer, gente. Prazer, Rodolfo. Ele mora aqui há 10 anos. Ele veio fazer fotos nossa. Ele arrasa. Mas deixa eu mostrar pra vocês. Eu acho que eu mostrei pra vocês, gente. Não é possível. O outro templo lá que é do equilíbrio, que é... São o equilíbrio dos quatro elementos da terra lá, os quatro elementos da vida, né? Que é terra, água. Água, terra, fogo e ar. São os quatro elementos, ó. Isso aqui significa terra, fogo, água e ar. Sabe? Aí eu tirei foto aqui. E é isso. Agora eu tô esperando todo mundo acabar. Ainda bem que agora temos fotógrafo, então a KT não vai nos alugar por tanto tempo. Gente, eu amo a KT, ela é uma fofa, mas ela é a que mais tira foto. E aí daqui nós vamos pro restaurante. Encontramos com a Bai Pamela e com a Fly. A Fly chegou do aeroporto, foi em casa tomar banho, arrumar, e a Pamela tava lá fazendo os jobs, esperou ela. E aí elas vão encontrar com a gente no restaurante. Já vai ser no bairro do anime. Já trocamos de look, gente, pro bairro de anime. Agora nós vamos sair desse mundo de templo e vamos pra uma coisa mais divertida, que é o bairro de anime, colorido e afins. Eu queria muito estar com uma roupa de anime, porque olha a da Ana. Olha a roupa da Ana. Amiga, você gostou? Gente, a roupa da Ana tá simplesmente o próprio anime. O próprio anime, velho. Tá maravilhoso, amiga. Ó, a gente vai agora entrar no bairro de anime, que é esse Takeshita Street. Aqui, entendeu? Olha lá, eu lá, olha lá! Gente, a gente tá assim, eu tô seguindo essa moça só pra mostrar pra vocês esse algodão doce. Olha que coisa linda! Oh, amei! Já até me perdi das meninas, gente. A gente tá andando nessa rua aqui, amando tudo. Olha que coisinha mais fofa, as sainhas. Olha isso aqui, gente, é muito anime. Essa daqui é uma vibe mais rock, eu achei. Mas lindo! Lindo, lindo, lindo tudo, gente, aqui. Ó, o moranguinho no espeto, com chocolate em volta, um monte de coisa. É muito comum esse moranguinho no espeto. Gente, que fofinho, cara. Aqui é tudo muito lindinho. Sabe, parece que a gente entrou numa outra parte do Japão, sei lá. Achei, gente. Achei a Ana Moscone, tá de rosa. Tá na frente. Nó, eu não sei o quanto que eu precisava de comer, gente. São 4 horas da tarde aqui. Eu estava numa fome que minha bateria social já estava 1%. Mas estamos aqui para comer. A gente veio de sandubinha. A gente é mais paladar infantil. Eu, Gabi e Ana. E as meninas, nossa, a Kate e a Gisele estão no restaurante mexicano. Uhum. E já a Fly e a Pamela tá chegando. Galera, comemos. Agora a gente tá fazendo fotinhas. E olha essa loja de doce, que linda! Meu, tô apaixonada. Olha aqui. Ela tem essas bonequinhas aqui na frente. Aí você entra e tem vários docinhos, ó. Típico daqui. Olha esse coração, que lindo, gente. Eu quero muito fazer uma foto com ele. Meu Deus, amei. Olha, tem várias comidinhas, vários docinhos.
atendente, que fofa, cara. Gente, a gente tá fazendo foto e vídeo. E eu já tô aproveitando pra olhar o que eu quero comprar o do resto dos presentes, entendeu? Tipo, aqui no anime, aqui eu acho que eu vou achar coisa pro Luiz, pra Carol, que é a cara deles, entendeu? Acho que aqui eu vou achar pra eles. Porque o Luiz ama Naruto, Pokémon, a Carol ama essas bonequinhas do anime. Vou achar alguma coisa aqui. Olha quem chegou, olha a roupinha dela, ela já tá toda de anime, eu amei! Muita japonesa, muito japonesa. Entrou pro grupo. Não tem quem diga que não é. Não é? A Pan chegou também, tava trabalhando, uma menina trabalhadeira. Mas agora ela colou com nós. Agora nós estamos juntos. Já acabou, agora fechou. Pronto. Fechou o grupo. Fechou o grupo, agora o pau vai dourar. É isso. Tava comprando, já tirei minhas fotinhas, meus trem, né? Daí agora eu tô pegando lembrancinha pro povo, entendeu? E olha o que eu achei, gente. Uma água da Hello Kitty. Ai, que fofo. Eu não quero nem beber, só que a garrafinha é garrafinha de plástico. Ô, eu sou besta, né? Gente, agora tá eu e Ana desesperada procurando um presente pros nossos namorados. Bem, eu juro por Deus que a gente tá caçando isso faz horas. Faz horas. Que a gente tá caçando. É porque, gente, a gente não quer dar um presente pra uma blusa da, sei lá, exemplo, da Diesel. A gente não quer isso. A gente quer uma coisa que seja remetente ao Japão, entendeu? Mas uma coisa que eles vão usar, uma coisa que eles vão gostar. E aí a gente tá procurando alguma coisa. E o João gosta de Naruto, essas coisas. E o meu mono faz a mínima ideia se ele gosta. Eu acho que não. Eu acho que nunca ouvi ele falando de Naruto. Mas eu vou comprar alguma coisa de Naruto pro Lulu. Aí eu tenho que achar alguma coisa pro Mo de outra vibe. Japão só. É. Chegamos em casa, vamos se arrumar. Assim, trocar de roupa. Temos 20 minutos. Porque a gente tem hora marcada no restaurante hoje. Então, é só trocar de roupa, literalmente. Depois eu mostro minhas comprinhas de hoje pra vocês. Chegamos no restaurante, gente. Olha, bem típico japonês, hein? Que lindo, gente! É tipo um Benihana. É tipo um Benihana, tipo... Olha que legal. Muito legal, gente. Confesso que eu tô com medo de não gostar dessa comida, gente. A Gabi disse que tem frango, tem carne e tem arroz. Então tô feliz. Mas se tiver só essas coisas do mar, só os peixes, os camarão, aí, meu filho, eu vou chorar no banho, viu? Vai rindo. Eu acho que daqui a pouco a gente tá comendo até a cebola que tá aqui na frente crua. Oi, gente, eu veio aqui uma coisinha crua. Não gosto de cogumelo, amigo. Você jura? Eu juro. Vai começar o show aqui, aparentemente. How much? Fly tá falando que vai dar 10 mil por pessoa, gente. Desculpa aqui. 10 mil ienes. Aqui é um jantar showman. My friend, come here. Benil Junk. Que dá 10 mil por pessoa, entendeu? 10 mil ienes. Não, bicho, é ienes. Aí dá R$330. Gente, a Katê foi falar que o menino ali é bonito, agora a Fly tá enchendo o saco pra ela dar um beijinho nele. E eu tô junto. Sim, Katê. Não, deixa eu falar. Desce o primeiro. Aqui ela tá doida pra eu beijar minha boca, gente. Eu tô. Já queria o italiano lá. Vai, amiga, você tá no Japão. Vai beijar alguém do Japão que você fala. Dei check no Japão. Dei check no Japão. Tipo assim, check no beijo do Japão. Quem que você já beijou de fora do Brasil? Americano. Não, é canadense. Americano, né? Dominicano, o que mais? Mexicano já? Claro. Aí, o que mais? Me gusta na salsica. Americano já? Espanhol já. Ai, amiga, vai fazendo um check, entendeu? Dos países. É isso, amiga. Viu? Gente, até agora eu não comi nada. Veio legumes, veio aquilo ali que eu não sei nem o que é. Eu tô tentando enfiar tudo na boca da Camila, gente. Gente, ela tá tentando... Uma french fries, uma batatinha. É isso. Eu queria um sanduíche, uma pizza, um trem normal, entendeu? Mas enfim, a gente tá aqui, então vamos que vamos. Tem um franguinho, um arroz. Olha aqui, ó. Tem um franguinho, tá vendo? E tem um arroz. E é isso, vamos comer, né? Então, provar esse arroz com esse frango. Eu já sei que o arroz aqui é sem sal. Ô, Fly, você não me irrita, não, Fly. Gente, elas já tentaram trazer berinjela, que é mais cogumelo, não sei o quê. Cogumelo só faltou forçar a Camila pra ela botar na boca, não? Gente, não dá, não quero. Olha, agora chegou um tomatinho. Dá pra comer um arrozinho com tomate e frango, hein? Só que vai ser 10 mil ienes pra comer um arroz e um frango. Aê! Que maravilha! Gente, eu já vou jogar um salzinho aqui, ó. Porque o sal aqui... O arroz aqui vem sem sal. Olha, gente, chegou o espetinho de carne aqui. Tô comendo com arrozinho. Frango e arroz, carne e arroz. A galera já acompanhou a
aí, de verdade, é a coisa mais gostosa que a gente já comeu na vida. Que é isso aí, ô Fly? Mostra aqui. Mostra pro meu. Não, amiga, queijinho. Mas o japonês, isso que fala. Keni, Keni. Seja honesto, seja honesto. Miga, é queijo. Você gostou? Muito bom. Yeah! A amiga, pelo menos você não cuspiu, eu cuspi. Horrível. Chuta quem sentou na graxa. Eu mesma. Galinha que acompanha pato morre afogado. Essa frase eu tenho pra vida, gente. Tô na viagem em grupo, né? Decidi vir com o grupo comer no restaurante. E aí vocês viram, né? Eu só comi o arrozinho franguinho. Sabe quanto que deu pra cada um? 22 mil ienes, 620 reais. Um minuto de silêncio pra isso. Não é porque eu sou mão de vaca, não, gente. Eu pago 622 reais. Tranquilo numa comida boa. Mas é isso. É experiência, né? Tamo aqui no Japão, vamos viver a experiência de comer comida do Japão. Tinha muita coisa lá no restaurante pra comer também. Legumes, camarão, salmão, eu que não gosto. Mas é isso, né? Vida que segue. Vamos que vamos continuar nossa viagem. Saímos lá do restaurante, gente. As meninas foram fazer foto. Primeiro dia da Fly. Ela foi lá no lugar que a gente já tinha ido. E eu vim pro hotel Cápsula gravar pra vocês. Então, eu vou parar esse vídeo aqui pra gravar a cápsula. E volto amanhã com este daqui, tá? Mas o da cápsula já deve ter saído. Então, vai lá assistir. E é isso, tá? Amanhã eu tô de volta. Oi, gente. Bom dia. Vamos continuar nosso modo de vlog? Deu uma pausinha pra dormir na cápsula, né? No Hotel Cápsula. Se você não assistiu, vai lá assistir. Que, véi, que experiência incrível. E agora continuamos, né? Eu já tô prontinha. Ó, meu lookinho bem turista. Comprei essa blusinha ontem com uma sainha plissada. É isso, gente. A galera tá acabando de arrumar. Porque esse povo demora demais. E agora a Fly chegou. E pensa numa outra que atrasa. Até agora ela nem tomou banho. Vem presente, gente, da Ana Moscone. Olha aqui que linda da marca dela, gente, que é a Moscone. É incrível a marca dela. Vamos ver que eu nem abri ainda. Olha que lindinho, gente. É um conjuntinho de saia e blusa. Eu vou usar aqui na viagem, tá? Amanhã tem Disney. Amanhã não dá pra usar, porque Disney, né, com saia, brinquedo e tal, de montanha-russa, essas coisas. Não vai rolar, mas... ou rola? Só botar um short pro pai. Não sei, vou usar ele na viagem ainda. Olha como eu tô, gente. A minha Geberrera aqui, ó. Gostosona. Fez meu cabelo, me ajudou a fazer meu cabelo. E eu estou assim, mas a vizinha é Japão. E a gente veio agora num lugar... Olha isso aqui, gente. Muito... aqui, muito Japão. Muito Japão. Essa é a expressão, aquelas, né? E é isso, vou mostrar os lookinhos das minhas amigas. Olha ela! Mostra seu lookinho. Como é que tá, linda? Diretamente de Elite, baby. Mostra como é que tá seu look, Mara. Olha ela. Olha a Gabi. Amiga, mostra seu look. Tá linda. Você tá parecendo uma skin, Gabi. E a panda linda. E o lookinho da Gi também. Tá linda. Você repetiu o look, né, pra poder tirar foto hoje? Ontem que você só tava de camisa social. E outra gravada, eu comprei essa aqui curtinha. Amiga, tá linda, nu. Tá muito quente, gente. Hoje tá muito quente. Hoje tá um calor. Hoje tá um calor em dobro de ontem, tá? Amiga, você quer comer primeiro ou você quer olhar, comprar primeiro? O que você acha? Comer. É? Então vamos achar um lugar pra gente comer, então. Gente, ela tá andando pelo restaurante ver os pratos dos outros. Ela já voltou e falou, vim desse aqui, gente, é muito grande, é bom, é bonito. Ela tá andando. Gente, eu acho que eu vou pedir esse aqui, que eu tô achando que é uma costela com batata frita. E um arrozinho à parte. A gente pediu um macarrãozinho. Ó, a Pam pediu de entradinha esse, tipo um presunto fritinho, é bom, amiga? Deixa eu ver. Ah, amiga, pimenta. Só pimenta. É o macarrãozinho. Qual é? Experimentar a entradinha da Pam? Bom, não é? Boa, boa. Meu Deus, gente, muito bom, amiga. Gente, eu tô muito feliz com o meu prato. Olha esse daqui. Oi, carninha com batata e arrozinho. Que delícia, amiga. Tô muito feliz, cara. Olha isso. Gente, olha que bonitinha a banda dos meninos ali, ó. Achei chique, velho. Ó. Jean, Luiz, Bruno, Tomás, Ricardinho. Gente, estamos fazendo fotinhas agora.
Nossos dias tá sendo tudo isso, né? Sempre isso. E daqui a gente vai pra onde? Vamos perguntar a tia Gabi. Tia Gabi, pra onde a gente vai daqui? Tia Gabi, a gente vai pra Kabukicho. Amiga, um dos bairros mais lindos daqui, porque muito letreiro. Mas não é um bairro de anime, não. Não. Aí nós vamos sair dessa vibe de anime agora e vamos pra uma outra. Ah, nós somos deles, sei. Então pronto, então a gente vai pra outro bairro e depois a gente vai pra um restaurante que tem uma vista da noite, assim, do Japão, muito bonita. Gente, olha isso que a gente entrou. A gente tá sem saber o que que é, né, amiga? A gente não sabe se é um cassino, se é uma lan house. Uma sala de jogos, olha isso. Todo mundo focadíssimo jogando. Área de fumantes. Vem ver, amiga, vamos ver. Só tem jogos aqui. Tô chocada, não acaba. É o segundo andar esse. Eu tô passada. Chegamos numa outra agora que é só dessas máquinas aqui, ó. Pra pegar ursinho. Olha aqui que fofinho, gente. Olha, o fantasminha do Mario. Caraca. Que incrível. Todos os andares são dessa máquina, gente. Vamos subir? Vamos. Olha, aqui tem o Pikachu. Vamos, a gente vai subir, gente. Caraca, a gente tem 4 andares desses jogos. 4 andares. Você vai tentar. Eu acho que é aqui a ficha que coloca na moeda, amiga. A ficha que você pega aqui, né? Certo. Eita. Ai, meu Deus, que você viu? Vai, amiga! Ai, gente! Ai, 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 ai. Vai, irmã, você consegue, vai, irmã. Vai, irmã, vai, irmã. Vai pra esquerda, viu? Isso é muito bom. E amiga, acho que você foi muito pra lá. Não, deu certo, deu certo, deu certo. Deu certo, não foi? Foi, deu certo. Ai, que merda! A gente ia lá nos outros andares, mas acabou que o Jess chegou com o carro e a gente tá indo pra uma outra parada agora. Na verdade, a gente tá esperando as meninas que ficaram lá, a Gabi e a Pan. Só que eu tô achando que eu vou ter que ir lá gritar elas, gente. Porque eu não tô vendo nem sinal delas. E a gente tá tentando ligar e ninguém atende. Aê, chegaram. Você quase conseguiu, Pan? Quase, o Pikachu, amiga. Eu tinha 3 chances. Aí você tinha que derrubar ele. Esses trem, velho, esses trem tem uma tática. Sim. Eu já vi uma menina ensinando, tipo, dois pra direita, dois pra esquerda e aperta. Verdade, um trem assim. Amiga, a pode ser? Tem umas maldades. A máquina tem um bônus, que só não vai cair quando chegar esse bônus, depois de tantas rodadas. Ela não só essa menina que explica, que ela tem um perfil só de explicar. É. Ela explica que ela consegue pegar, tipo, um atrás do outro. Porque ela tem um jeito. A gente tem que mas eu esqueci o arroba dessa menina. Eu peguei já uma vez, mas pois era é. Porque a máquina tava no bônus, até eu tava. Porque eu também já peguei. Forte. Enfim, agora a gente tá indo pra outro lugar e a gente vai ver se tem dessas lojas também nesse outro lugar. Porque aí se tiver, nós vamos tentar. A gente veio num lugar agora, galera, que é lindo, olha. Vários prédios. Olha isso. Ó, lá tem um Starbucks lá dentro. Aqui, ó, é mais uma dessas lojas. Olha lá, com um monte de máquina dentro, tá vendo? Aqui também tem outra, olha lá. Eles gostam muito aqui disso, cara. A gente tá procurando alguma sobremesinha, algum sorvete, alguma coisa pra comer. Achei essa vibe aqui muito iluminada, sabe? Nova York, olha ali. A noite deve ficar tudo aceso. Gente, eu amei essa parte aqui, a gente não tinha vindo aqui. Olha pra lá aqui. É, de noite deve ficar lindo, tudo iluminado. Eu acho que o possível dá pra lá, gente. Me lembrou muito, muito, muito Nova York. Nossa, muito, amiga. Não? Lembra muito dos telões e tal. Olha o que a gente achou. Olha o que a gente achou. Nossa, amiga, olha, às vezes compensa a gente comprar a caixa, não? E dividir, olha que bonitinho. Tem várias opções do pequenininho. O que que você acha? Ai, que lindo. Nossa, gente, muito bom. Gente, olha isso. Não, muito bom. Gente, a Ashi nunca comeu donuts na vida dela. E ela não tá gostando. Não, no Brasil, mas é ruim igual. Tô chocada. Ei, peraí, respeita. Ei, ei. Respeita por cream. A gente entrou, gente, de novo. Olha aqui, velho. De comida real. Olha, tem muita máquina, muita. Hantaro! Hantaro! Eu lembro desse desenho. Gente, olha isso que a Gisele achou aqui. É um doce típico daqui, que é arroz por fora e manga dentro. Ah, esse pegou, você não pegou a manga. É manga mesmo. É manga mesmo. O que você achou?
Não, achei ok. Eu odiei. Comer tudo, só sou um doido. Me dá aquelas, né? Tô brincando, gente. Isso é maravilhoso. Você não gostou, amiga? Eu tinha amado. Será que veio plástico grudado? Não, não é plástico. Ela tá com inveja do seu doce. Você gostou? Eu gostei. Eu também tinha gostado. Mas ela tem um gosto diferente do morango do Brasil. É tipo um negócio meio queimado. É, porque tá açúcar queimado lá fora. É. Vou provar, gente. Parece que tá congelado. É, porque... Ele é diferente, eu acho, do que você comeu. Gente, é diferente. Ah! Tá gelado! Gostei, mas tá gelado. Tem sensibilidade. Não gostou? Gostei, mas tem sensibilidade. Gente, ela tá programando a máquina ali, ó. A gente tá tentando roubar, ver pra ver. A gente tá tentando ver como é que faz pra pegar, ela pegar. Meu Deus, eu tô chocada. Gente, agora a gente tá em Tóquio. Entendeu? Por que que a gente não veio aqui desde o primeiro dia? Eu tô chocada. Quê? Amiga, a gente não veio aqui. A gente foi lá na porta, lá na ponta da mesa, lá da ponta da rua. Lá. Paramos no restaurante comendo e fomos embora. Restaurante que tá top, né? Não acredito. Olha, olha aqui que lindo. Amei. Meu Deus. Eu tô em Tóquio. Eu tô no Japão. É, mais hora de todo mundo tirar foto. O pezinho da gente tá tudo até doendo. Estamos sentadas aqui esperando, cada hora vai uma. Agora, o negócio que eu digo é, o pezinho tá doendo e isso que a gente fez. Mas amanhã tem Disney, viu, lindonas? Amanhã, não prepara. Amanhã lascou. Você sabia que eu tenho uma unha da última vez que eu fui na Disney, que até hoje ela tá pra cair, não caiu? Mentira. Então é amanhã, amiga. Será? Amanhã que você vai lascar ela, o dia inteiro andando, que ela vai falar assim, eu tenho que ir. Eu tenho que seguir meu caminho. Amiga, aquela vez a gente foi junto pros Estados Unidos. Foi de lá. Caraca! Até hoje. Do aniversário da vida, ano passado. Passado. Caraca. Amanhã eu tô pensando em levar uma mochilinha com os meus chinelos havaianos. Se doer, eu boto chinelo e havaianas. Não é? Ah, agora você entra. A gente tá havaiana na Disney. Aquele chinelinho de casa. Não. Pronto. Todo mundo tão morta com farofa que a gente desistiu de ir no restaurante que a gente ia de noite. Que a gente vai pra casa descansar porque amanhã tem Disney! E é isso, gente. A gente tá aqui só esperando o Gerson chegar pra gente ir pra casa. E vambora, né? Mais uma vez. Eu não tô cansando dessa vista, gente. Eu moraria aqui, ó. Amiga, style. Gente, lembra que eu falei com vocês que a gente tinha desanimado de ir no restaurante? Animamos! Na verdade, a Gisele tá aqui, obrigada. Ela tá aqui, obrigada, que só ela que não queria vir, mas enfim, a gente veio. Ela não queria, mas ela foi obrigada. A gente tinha um segundo look no carro, mas no improviso master, tá? No improviso master. A Gabi, por exemplo, tá com o top que tava debaixo da minha blusa, a saia que a Ana tava usando, a bota da KT. Que ela nem sabe. Você trouxe esse vestido e provavelmente imaginou que você tava vindo, porque você tá no mood. Amiga, não. Você tá no mood, safada. Não, você quer era pra uma outra coisa. Irmã, você tá no mood master e você também. Esse look tá lindo. Eu trouxe pra tirar foto aí. É o look da Moscone, da loja dela. Mas a Gi não trouxe outro look, ela tá com o look de hoje, mas tá linda. Né, gente? A minha trouxe roupa, ela dormiu, ficou falando que ela pra vir, sei lá. Amiga, eu já sei como é que a gente faz pra você alterar. Tira os palitos e tira a gravata. Você já vai dar um outro e tira a meia. Você não acha? Mas você tá linda assim. Chegamos. Gente, esse restaurante, esse Celavi, ele tem lá em Dubai também. Né? Chiquérrimo, é bem famoso. Ó, chegamos aqui. Olha com quem que a gente encontrou. Olha quem tava aqui já no restaurante desde cedo, gente. Olha que linda. Ai! Gente, ela tinha vindo desde cedo, ela veio ver o pôr do sol aqui. Só que como a gente queria turistar mais pelo Japão, a gente ficou lá. E a KT veio com ela. Deixa eu mostrar a KT pra vocês. Que gata gostosa. E olha essa vista. Nossa! Que coisa linda! Meu Deus! Irmã, que lindo! É o cruzamento lá mais famoso de todos? Caraca!
braba mesmo! Gente! Onde a gente tava ontem à noite lá, cara? Que lindo! É que ontem à noite eu fui pra cápsula, né, amiga? Mas que lindo! Gente, vê Tóquio de cima! Olha isso! Cara, que vibezinha gostosa desse restaurante, viu? Pelo que eu entendi, depois de um certo horário, fica tipo uma baladinha aqui, sabe? E aí é isso. Uma delícia o climinha, gente. Tô triste que eu não tô com o look, o traje certo. Mas eu amo all jeans, então é o look certo. O look que eu estou é o look certo, galera. Enfim, gente, eu amei a vibe, olha. Isso aqui é muito gostosinho, tá quentinho, quentinho. Porque como a gente tá alto, é rooftop, bate um ventinho geladinho, sabe? Da vista de Tóquio acabou comigo, assim, nu. Lindo, lindo, lindo aqui. Gente, eu tô muito cansada, eu tomei um banho de lavar cabelo que parece que, assim, nu. Preciso só de dormir. São 30 já e eu vou acordar 6:30 da manhã. Porque a gente combinou de amanhã estar na Disney 9 da manhã. E é 1 hora daqui, então a gente tem que sair daqui de casa 8. E eu não quero me maquiar no carro, porque eu não consigo. Então eu vou acordar mais cedo. Então eu vou descansar pra estar 100%, porque vocês sabem que eu amo Disney, né? Já conheci a Disney de Paris, da Califórnia, de Orlando. Então conhecer o Japão vai ser tipo mais um check. E eu tô muito ansiosa pra esse momento. Então, eu estou indo dormir, descansar e já já eu tô de volta. Partiu Disney! Vamos nessa, gente! Partiu Disney! Uhul! Eu falei com vocês que ia ter Disney e teve Disney, só que foi um vídeo separado, um vídeo só pra Disney, tá? Então, vai lá assistir ou ainda vai sair. Então, seguimos nosso 1 hora de vlog. Amanhã teremos Monte Fuji e também teremos noite na balada aqui do Japão, aqui em Tóquio. Então, não percam, tá? Continue aqui no vídeo, que vai ser top demais. E é isso, gente. Só dando uma explicação do porquê não teve Disney aqui. Eu falei que teria, né? Tá num vídeo separado, fechou? É isso. Então amanhã nos vemos no Monte Fuji. Já já, né? Bom dia, galera! Vamos continuar nosso 1 hora de vlog eterno. Mentira, gente. 1 hora de vlog eu pausei pra fazer a parte Disney. E pausei pra fazer a parte... Qual foi? A cápsula, né? Mas a gente segue aqui. A gente saindo agora no Monte Fuji. Que... Vou jogar pra Gabi, gente, que ela que é inteligente do grupo, tá? Gabi, o que é o Monte Fuji? Começou, Gabi. Amiga, diz aqui no Japão que o Monte Fuji é uma montanha onde os deuses dormem. E tem um negócio muito doido do Monte Fuji, que quando você começa a subir, o celular vai parando de pegar, porque tem muito magnetismo na montanha. Ou seja, o que, que tem dentro dessa montanha que ninguém sabe? Caraca, e aí Jéssica explica, galera. Aqui, é pra o Monte Fuji, tem gente que vem escalar, tipo o Monte Everest, assim. Tipo, vem escala e tudo mais. Tem que ter preparo, né? A gente não consegue. Amiga, dá até pra subir, o problema é que são muitas horas. Tipo, tem vários tipos de subida. Uhum. Tem subida mais íngreme, subida mais tranquila. A mais tranquila chega a levar 10 horas. Uai, então não. E não são blogueiras. Não são blogueiras que vão parando em cada ponto com 50 fotos com a nossa Kiarinha. Ah, não, é verdade, gente. Assim, ó, deixa eu contar pra vocês. Essa é minha filha aqui na viagem. A Kiara tem tudo que quer na hora que quer, né? E se não, e se não tiver, ô Gi, o que, que ela faz? Ela vai ser assim, gente. Eu quero muito tirar foto. Gente, eu quero dizer uma coisa. Eu pedi a Deus paciência. Ele me deu uma prova. Porque ela está no meu andar, no meu quarto, tá? E aí eu cedo tudo. Fala pro pessoal do YouTube, eu faço tudo. Você tá com raiva. Eu tô com raiva, cacete! Amiga, você não tá com raiva, você gosta. Do quê? Da gente fazendo tudo que você quer na hora que quer. Vocês que gostam de mim, estão me aperreando! Ô, gente, ontem quantas vezes que eu dancei o TikTok pra ela, que ela queria muito dançar? Umas 250. 150? Eu acho que foi 175. Então, que postou? Eu postei, mas ela vai, deu mole, perdeu tempo. Então vou levar. Estamos indo pro Monte Fuji. Ana e Fly não vieram com a gente. A Ana tá atrasada lá com os conteúdos, algumas coisinhas de job. E a Fly queria descansar, queria, sabe, se concentrar nela mesma, sei lá, a vibe dela. E aí ela ficou. E nós estamos indo, por quê? Estamos no Japão, porque então vamos viver. A gente quer se concentrar no monte, né? Sabe por quê? Pra que ter vida se não é pra ser vivida, né? Não, Gabi? Gabi!
Bora! Parou num posto aqui pra fazer xixi, comprar o que quer, blá, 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 blá. E é isso. Gente, só porque eu vim com roupa de calor hoje, tá fazendo frio? É, nós nos vimos. Não é possível. Gente, é tipo um shopping aqui. É muito grande, olha. Tem um supermercado mesmo. Tá vendo? Olha. Vou mostrar pra vocês. Gente, eles gostam muito de miojo aqui. Chocada. Tem sushi assim, olha, gente. Tipo assim, isso aqui não é sushi, né? É arroz, né? Ó, arroz. Tá vendo? Aí tem sushi também. Aqui, ó. Não sei. Não, isso é arroz com frango. Ô, gente, eu tô inventando que tem sushi. Não é possível. Mas não é possível que no Japão não vai ter um sushizinho. Arroz com frango. Cadê, gente? Um sushizinho. Isso aqui é sushi, né não, gente? Isso aqui tá com cara de sushi, gente. Um arrozinho. Enfim, eles, isso aqui é o salgado deles. A coxinha. Olha isso aqui, gente. Arroz, ó. Enfim, bastante coisas aqui. Eu comprei aqui só um chocolatinho mesmo. Porque o que eu quero mesmo é um cafezinho. Porque lá no final, ó. Tem quem? Starbucks. Estamos aqui meio tensos. Vai falar aqui porque a gente tá tenso, né, amiga? Monte Fuji. Bora lá, família Louros. Indo pro Monte Fuji. E esse vulcão, ele tá ativo. Eita! É um dos poucos vulcões ativos do mundo. Caraca, então pode sair fogo por nós lá. Sim, pode entrar em erupção. Caraca! Então, assim, a gente tá tenso porque tudo pode acontecer nesse vídeo do canal da família Louros. Essa mulher, não dá. Gente, mas isso é sério, tudo que ela falou, tá? Ele é ativo ainda, pode realmente sair, mas não vai ser hoje, né, gente? Tem quanto tempo que não sai? Faz anos que não sai, não é possível fazer hoje. Mas também se vier, a gente foge. Vida do Monte Fuji. Tô morrendo de medo, amiga. Dá pra ver tranquilo, cadê? A Cátia tá com medo. Na minha terra amiga, não dá pra ver nada. Eu tenho muito medo de neblina. É verdade, amiga, ela é Espírito Santo. É, não dá pra ver nada. Mas já pensou só assim, a minha visão toda do carro? Eu quero ver ele dirigir. Aí lascou com farofa. Porque tem um farol, você sabe, né? Quando eu ligo o farol, outro carro vê que tem outro carro aqui. Entendeu? Por mais que não veja nada, tem a luminosidade. Amiga, mas... Ei, gente. Que isso, amiga? Para, tá parado. Em nome de Jesus. Ei, parou. Ih, vira isso aí. Ei. Tá parecendo crepúsculo, amiga! Tá parecendo crepúsculo! Gente, a gente tá feliz, mas a gente tinha que estar triste, sabe por quê? Flopou nosso Monte Fuji, gente! A neblina! Como que vê o Monte Fuji? Não deu pra ver! Que vida minha! Obrigado! Gente, Gerson, ele pegou a mão de fio dele pra mim. Precisa não, amigo. Fica pra ti, não precisa. Oh, meu Deus, a Gi quer fazer xixi. Amiga do céu, calma. Deixa eu puxar, amiga. Gente, eu não sei se eu já falei aqui com vocês, que grava pra história, grava pra YouTube, né? Mas eu fiquei com medo de passar calor igual ontem na Disney. Quem assistiu o vídeo da Disney ou vai ver ainda. Tava muito calor, tipo 31 graus. Um sol pra cada um. Eu falei, vou ir com roupa tranquila, né? Que vai fazer sol lá no Monte Fuji. Quem disse? Vim de camiseta e short, tá? Estou me ferrando porque tá um frio. Olha que eu tô arrepiada. Tá dando pra ver que eu tô arrepiada? Olha aqui. Que é isso? Olha aqui, gente, o vento que vem. Você tá maluco. E é isso, gente. Flopou o nosso Monte Fuji por causa do negócio, mas eu fiz umas fotos aqui pra gente no Monte Fuji. Coloca aqui, edição. Monte Fuji. Flopou muito, cara! Isso foi inveja de Ana e Fly que vieram ficar em casa. Porra. Paramos pra fazer xixi, gente, naquela casinha ali. Olha que estranho, uma casinha no meio do nada. Tá muito terror, uma vibe terror. Olha isso daqui, tudo abandonado, tipo, uma vibe. Tipo, a gente foi fazer xixi, voltou, os quatro... Amiga, pera, eu tô fazendo um filme, pera, tô falando um filme aqui, ó. Os quatro pneus estourados e tudo mais. Aí a gente, caramba, cadê o Gerson? Já sumiu, as meninas sumiram, só eu e você no meio da trilha agora. Cadê? Aí surge uma pessoa lá no final, lá. E a gente cai, corre. Ali é o símbolo pra gente entrar. Gostou? Eu amei. Ali aquele é o símbolo pra gente encontrar as casinhas abandonadas. Aí inventou, você inventou, acho. Achei que você inventou. Vai, conta! Que eu... Amiga não, né? Amiga super real. Vai, conta. A gente fez xixi no mato, gente. No mato. Porque o banheiro tá trancado. Simplesmente pegou a mata assim, um monte de mata. E jogou em cima. Xixi. É, ué. Amiga, que é isso? É cachorro?
Bora! Gente, por causa desse tempo de chuva e neblina e blá blá blá, Jess ligou lá no parque que a gente ia. E os dois brinquedos principais estão parados. Mas aqui, amigo, não tem como olhar na previsão do tempo se vai. Se até lá melhora. Ah, tá, mas manutenção, não é nem o tempo. Os dois melhores. Pois. Enfim, gente, comemos, passamos aqui, ó. As meninas pegaram um sorvetinho, não quero. Eu ia pegar, mas. Desistiu? A Gabi falou um negócio e eu fiquei. Tolerância à lactose, né? Você tem? Eu tenho. Ah. Então, gente, eu também não quis, não. Eu vou dar uma seguradinha também. Comi muito no almoço. Só ficar tranquilinha mesmo. Reunião pra ver o que vai fazer. Sim. Outlet, você quer comprar, né, safada? Essa daqui, minha filha. Amiga, trouxe dinheiro e mala comprar. Vazia. Acabou. Eu prefiro ir lá pra Toy comprar lá. Tá ali é um monte. Mas aquele outlet ali é o maior. Olha do aí, Japão. Gato. Não, e outra coisa, tem Prada e... Prada. Prada no Outlet e o Iens é bom. Não, tá bom. A gente vai marcar. Ah, yes, yes, yes. Não, vamos comprar, gente, vamos comprar, vamos comprar. Viemos no parque, gente, pra entender se tem algum outro brinquedo funcionando, pra poder ver, pra... enfim. Mas, gente, olha o tamanho dessa montanha-russa. Caraca, eu não tenho medo de montanha-russa e eu pensei, se ela estivesse funcionando, eu repensaria se eu ia. Olha isso. É isso tudo a montanha-russa. É tipo, isso tudo. Chocada. É isso aqui, ó. Fujiko e o raio. Assim, mentira, gente. Eu não sei se é isso tudo, não. Porque eu tô vendo aqui agora, tem uma com trilho branco e tem uma com trilho preto. Eu acho que é duas se misturadas aí. Tudo isso que a gente tá vendo é uma montanha-russa? É? Você jura? Tudo, tudo que eu tô vendo é uma montanha-russa só? Porque tem uma com trilho preto e uma com trilho branco ou eu tô errada? É tudo branco. É tudo branco. Tá? Mentira! Caraca! Vocês são muito cagada, mano. Eu falei assim, se tivesse... Eu falei assim, ainda bem que tá fechado. Se tivesse aberto, eu ia pensar bem se eu ia, porque tô com um certo medo. Aí tá aberto. Mas eu não sei se é um sinal pra ir ou se é um sinal pra não ir. Amigo, o parque é aqui, não é lá, não. Não, mas nós tava vendo que tava vazio, era lá. Tá vazio também, ó. É verdade, isso é verdade. É, ah, você tem um ponto. A Disney Universal estaria aos prantos, né? Cadê a Katê? Tá comprando? Tá. Para que já voltando, ela tá terminando. Parece que o parque é desses dois aí, ó. Desses dois bichos aí, ó. Eles são os Mickeys desse parque. Porque eles estão em todo canto, olha lá. Olha eles lá, no carrossel. Eles ali, 10 anos de parque. Gente, olha o carrinho lá, olha o carrinho lá. Só que ele tá vazio. Eu não sei se vocês estão testando, mas olha aquilo, gente. Caraca! Ah, não, tá vazio não, tem gente. Caraca! Caraca, as cabines ficam virando. Gente, as cabines ficam virando. Vocês estão conseguindo entender? Descendo, as cabines ficam girando. Será que eu consigo... Eu tô chocada com esse brinquedo. Eu juro que eu tô chocada. Ali, ó, vamos ver. Não deu pra ver direito, mas eu acho que o povo fica... girando lá dentro ainda, sabe? Caraca! Eu vou nisso nem a pau, gente. Caguei mesmo. Eu sou corajosa, mas tô velha. Gente, essa é a Harumi. Ela é uma seguidora, mora aqui no Japão, né? É, mora aqui no Japão. E aí ela me encontrou aqui, eu tô perguntando pra ela se essa montanha-russa é boa. Ela disse que é muito boa. Muito me confirma uma coisa que eu tava filmando aqui. É. Enquanto ela tá negociando, os carrinhos de lá de dentro ficam soltos, girando. Fica rodando o tempo todo. Gente, isso é maluquice. Irmã, você não passa mal, não? Não, no finalzinho, o meu estômago foi pra cá e eu fui pra cá. Menina, eu tô com medo. Eu não digo, não, eu não falo não pra nenhuma montanha-russa. Eu não, vou em todos, Universal, Busch Gardens, Disney, mas eu tô com medo dessa. Aquela ali e aquela outra ali, ó, a R. Ah, pera, são separadas. Lá é uma, essa é outra. E essa daqui, eu acho que ela é em manutenção. Não tem uma que é a maior de todas? Essa de caramba? Não sei qual que é. Ou essa? Eu não sei se é essa ou se é outra. Mas é babado. Esse parque aqui é só de radical, né? Porque eu tô vendo que aquele elevador lá também, aquele... Aquele lá é muito bom. Acabei de ir naquela. Aquele lá também, ele é radical. Ai, gente do céu. Não sei se eu vou gostar do BR agora. Depois que eu fiz 28 anos, eu tô mais assim, sabe? Eu dou uma segurada. Meu amor, ele foi em duas e parou. Pois é. Ó, cheguei em casa e olha que legal, gente. É, chegou essa caixa aqui, ó. Abra sem medo para todas as meninas. No caso, a gente ficou com medo, mas quando a gente abriu, é um monte de doces. Olha, ela mandou aqui, ó, a Fernanda. Ela mandou uma cartinha pra mim, pra Ana. E esses doces pra todas nós. Olha que legal. E a gente vai gravar experimentando os doces daqui, tá bom?
Então, fica de olho no canal, tá bom? Que a gente vai fazer vídeo experimentando doces. Amo, amo. Mas enfim, gente, chegamos em casa, já estamos saindo, a gente vai no shopping pra ver uma roupinha lá pra gente usar hoje à noite, porque hoje à noite tem festa, hoje à noite nós vamos na balada, e é isso. Chegamos no shopping, este aqui que nós vamos olhar uma roupicha, e é isso, gente, a Fly não veio, só a Ana, eu, Gabi e Gi. Já estou em casa! Hora de se arrumar. Na verdade, deixa eu explicar pra vocês o que vai acontecer nesse momento. É, a gente vai sair pro restaurante, depois balada, que eu falei pra vocês, né? Meia-noite em ponto. E ao mesmo tempo que a gente sai pra balada, meia-noite em ponto, a gente deixa todas as nossas malas com o Gerson. Que o Gerson vai levar de carro pra Kyoto, que é a cidade que nós vamos a partir de amanhã, que é 6 horas daqui. Nós vamos de trem bala, dá 2 horas e meia, mas pra gente não ficar levando aquele tanto de mala, o Gerson vai levar de carro, que ele também vai pra lá. E nós vamos de trem bala só com a mala de mão. Então, ao mesmo tempo que a gente tem que se arrumar, a gente também tem que fazer a mala já, fechar ela pra gente entregar ali pro Gerson. Eu achei que ia ser um restaurante ou um jantarzinho. É um restaurante, mas virou balada. A gente tá caçando. A gente tá caçando um carro pra ir embora pra casa. Por quê? É o bonde das casadas, né? Eu, Pan, Ana e Fly, o bonde das casadas. Tamo indo embora. A Gabi e a KT foram pro after do cantor aí, do DJ que tava aqui. Foram pro after dele. E aí a gente não quis, a gente tá cansadinha, quisemos ir embora e tal. E é isso, galera. É isso, vamos dormir também, porque amanhã a gente acorda cedo, né? Pra ir pegar o trem pra outra cidade, que outro lá, ó, trem bala. Chegamos em casa já, galera, o bonde das casadas voltou. Oi. Que é eu, Ana, bye. Cadê a outra? Yes, a peladona, peladona, peladona. Ô, oh, gente, ela não aguenta. Enfim, ela e KT. E aí, o bonde da solteira, ela e KT. E o bonde das solteiras, né, que é Gabi e KT, foram pro after. É, KT tava de conversinha com o cantor, gente. Ai, meu Deus, eu juro pra vocês. Eu juro pra vocês. A Gi nem foi, gente. Ela tava resolvendo o job, ela nem foi. Que acabou nossa uma hora de vlog. Deixou aí, não foi a fofoca? Só contar a fofoca, né? Não, tô finalizando o vídeo com a minha galera aqui, viu? Que eu tenho compromisso com a minha galera. Você tem? Você tem? Porque seus stories, se eu não me engano, ainda tá no início da viagem. Seu feed, como é que tá seu feed? Eita, como é que tá seu feed? Você não quer gritar mais, não, pra nós levar outra multa? Ó, mas aí você vai pro seu andar. Porque tu veio aqui pro nosso andar pra poder criticar a gente. Pode causar. Ó, ela veio causar, Fly. Então bota a merda da sua roupa, Fly. Que saco, não ia brigar. Eu tô gravando aqui, se vazar seu nude aqui, não vai botar culpa em mim, não, tá? Gente, foi esse o nosso vlog. Se vocês quiserem... Tá, se vocês quiserem, não, continue acompanhando nossa viagem, gente, que tá muito legal. Tem vídeo também no canal da Ana, da Bai, de todas as nossas vidas. Você não grave. De todas grave. As vidas. De todos os nossos rolês. Todas as nossas vidas, não. A gente não pode chamar a polícia de novo, não, hein? Você contou que a polícia veio aqui? Não contei, amiga, conta. A polícia veio aqui, eu tenho provas. Mostra. Você tirou foto? Caraca, olha foda. Mentira. Caraca, que foda. Antes da gente ir, gente, pro rolê, amiga, eu tô gravando, se aparecer pelada. Ah, não, velho. Não é possível. Não é possível. Bom isso, né? Ou vai deixar a bundona dela? Pode deixar essa bunda dela, ela usa biquíni no Instagram. Ela tá de calcinha. O peito que não. Coloca a blusa, pelo amor de Deus, por favor. Que eu vou contar aqui você com a polícia. Vou contar você com a polícia. Vem cá. A polícia veio aqui antes da gente ir pra balada, gente. Aí, eu vou até fazer um comercial aqui do meu canal, tá? Antes de eu contar o caso, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça a maratona Camila Loures. Temos vídeo todos os dias, 7 horas, sábado, domingo, meio-dia. Pronto. Mudou muita coisa, né? Olha o look dela agora, gente.
Mano, gente, isso é uma bagaceira que só. Enfim, vamos lá. É, a polícia veio aqui. Aí a polícia Camila falou que nós estávamos gritando. Camila gostou tanto de viver comigo que ela disse que eu quero pra ter ganhado o Big Brother. Ela revelou isso hoje. Ela gente, comeu. Eu sou fã dessa mulher. Ela é muito engraçada, amiga. Ela é muito engraçada. Enfim. Tá com meus stories, tá? Vai, por favor, para. Vou fazer gente na casa, para, por favor. A polícia chegou, gente. Aí, a polícia falou, tá fazendo muito barulho, os vizinhos estão reclamando, falando que vocês estão fazendo festa. Nisso, a gente não sabe... Fala, peidou. Eu o quê? Eu o quê? Peidou. Deixa eu acabar de contar o caso pro povo. Tu viu o peito falando? Aí a gente falou, a gente não fala inglês, chama a Gabi. Gabi chegou. Aí a Gabi falou assim, não, é porque a gente, assim, na cabeça da Fla, ela entendeu o que a Gabi falou. Ela fala muito alto e apontou pra ela. Aí ela, eu não, sou brasileiro que fala muito alto. Assim, gritando com o policial, gente, eu assim. Amiga, tu gritou com a Gabi e o policial lá assim, ó. O que tá acontecendo, eu gente? Falei, tá aí, gente. Policial. Cala essa garota, eu tô dando conta de raciocínio, rapaz. Ela tá inventando que eu perdi, rapaz. Vai, conta, como que a polícia... Lá, não briga aqui pra todo mundo saber. É, toma frouxo mesmo. O que a polícia falou? Não, a polícia entrou, olhou pra gente, falou em japonês, não falou sei falou que também. A gente tava fazendo festa, a Gabi não falou. Não sei também, em japonês. Porque denunciaram que a gente tava fazendo uma festa. Aí a Gabi teve que lembrar aqui, não. Aí eu olhei pra ele. E ela foi gritando. Ele fala que brasileiro fala alto, fala que brasileiro fala alto. Viu? E o policial assim pra ela, shh. Viu? Tá vendo viu? Que, viu? Você tá vendo aí que ninguém me respeita minha voz? Aí eu olhei pra ele, ela olhou pra mim, ele riu, né? Aí eu falei, aí, aqui, ó, da categoria, não, eu fiz aqui da assim, ó. Vem pegar minha mala! Aí eu falei assim, ó. Sorry. Aí ele riu. Aí ele quis falar com outra pessoa. Mas isso foi o suficiente pra eu achar ele simpático e imaginar que ele não ia querer prender a filha. Entendi. Preferi levar no carisma. Justo. Preferi então é isso. Levar no carisma. Minha filha, é que você não viu, no primeiro dia a gente foi seguida. A Pan contou isso no perfil, no canal dela. A gente foi seguida por uma mulher. E aí quando a gente olhou pra trás, tinha dois homens também. Um do outro lado da esquina e um do lado de cá. E não, meu filho, a gente ficou assim, ó. E hoje no Monte Fuji. Ontem no Monte Fuji. Hoje no Monte Fuji foi flopado. Sua safada, foi praga sua. Gente, tchau pra vocês. Até o próximo vídeo, acompanha os vídeos do canal, tá incrível, gente. Dormi no Hotel Cápsula, fui na Disney do Japão, tudo que tá acontecendo aqui, tá? Então continua acompanhando, a gente vai pra Kyoto, nossa viagem continua e vocês vão com a gente. Então, um beijo. Posso tirar a roupa? Você pode dar tchau pro povo antes? Beijo, galera, vão com Deus. Dá tchau pro povo, Aninha. Beijo, gente. Dá tchau, bye. Oi, tchau, tô postando. Até o próximo vídeo.